Peraí, que eu vou começar a gravar um vídeo. Eu vou fingir que não. Salve, rapaziada! Estamos começando mais um vídeo aqui no canal. No canal, como é que eu vou começar esse vídeo? Como um pedido de desculpa de ter abandonado o canal. Muitas mudanças aconteceram na minha vida, muitas coisas aconteceram que em um vídeo só não dá pra contar. Comecei faculdade, tranquei faculdade. Olha o tamanho do barrigão. Depois eu conto. Depois... Tchau! Tchau, deixa pra surpresa pros próximos vídeos, tá? Então esse é um vídeo só de pedido de desculpa. Aconteceu várias e várias... Deixa eu fechar. Aconteceu várias e várias coisas na minha vida. Tô gravando no celular, não tá uma qualidade excelente. Aposentei, infelizmente, né? Não tá legal. Tô gravando do celular, vou adquirir outra câmera. Então é mais um pedido de desculpa por ter abandonado o canal. Postei alguns videozinhos aí, então a galera já sabe com o que eu tô trabalhando. Uma coisa que eu já vinha sonhando de muito tempo, quem me acompanha do início do canal com a empresa de quadriciclo, aqueles rolê louco de moto. Cara, aconteceu muita coisa na minha vida, velho, muita coisa que 1, 2, 3, 4 vídeos não vai dar pra explicar. E tem coisa bacana pra vir aí, velho. Eu acho que é só o começo de um novo retorno, de uma nova vida. Cara, que massa, Deus tem feito grandes coisas na minha vida, grandes e grandes coisas. E eu acho que não é o momento de eu abandonar este canal. Tem muita gente que me segue, foi através dos vídeos de outros canais que me estimularam a chegar onde eu cheguei. Me tiraram de um quarto onde eu vivia em depressão, né? Eu acho que dá pra... Eu me emociono falando isso, velho. Então, o videozinho, os vídeos me tiraram, me deram um up, me deram uma levantada, sabe? Uma motivação de querer correr atrás e tal. E através dos meus vídeos, teve muita gente que vieram. Pô, mas que massa. Você corre atrás, você passa uma ideia massa, sei lá, velho. Através dos seus vídeos passa um negócio massa pra gente. Mesmo que você tá passeando, você tá correndo, você tá mostrando a cidade pra gente, mas passa um, né, uma mensagem bacana pra galera. Tem muito vídeo aí no canal, não sei se vai ser todos os vídeos que eu vou estar falando isso. Então não é o momento de eu estar abandonando esse canal. Decidi e vou voltar, né? Postei alguns vídeos de carro aí, então a galera ficou meio perdida, tive alguns dislike, não sei se a galera está acostumada com isso. Então nunca é tarde para recomeçar. Casei, sim, no papel, estou em paz, Deus é muito bom, então segue nós, tem muita coisa massa, cara, você tá doido, a gente vai curtir demais, velho, segue aí, cara, sabe por quê? Eu quero que através desse canal aqui, estimule algumas pessoas que queiram correr atrás dos seus sonhos, dos seus objetivos, assim como os vídeos que eu assistia me fizeram ao chegar ao meu objetivo e a continuar, né, a correr atrás dos meus sonhos, dos meus objetivos, né? Eu considero assim que eu não... lógico, cada um, todos nós temos sonhos, mas eu considero que eu tenho objetivos e objetivos eram para serem alcançados mesmo, né? Tamo junto, não vou ficar aqui se estendendo muito não. É só o começo, meu patrão. Vou trocar de câmera. Então, por enquanto, vou estar gravando pelo iPhone. Vou tentar gravar alguns vídeos durante a semana. Não vou prometer vários. Mas pelo menos uns 3, 2, 3. Tamo junto. Valeu, não vamos se estender. Um abraço, um salve pra todo mundo. Deixa o comentário aí, bota aí. Samaico voltou, meu patrão! Samaico voltou!